meu nome é Ricardo, bem-vindos ao canal JC Crew. Hoje a gente vai filmar o carro do Bruno aqui, uma raridade, Honda Prelude. Primeiramente, queria te perguntar, Bruno, quais são as modificações que tem nesse carro? Pô, Ricardo, na verdade, eu já comprei ele praticamente dessa forma, né? Montado já. Já montado, o antigo dono fez as mudanças simples só, escapamento, admissão, filtro esportivo, uhum. Coletor, modificou as rodas. Mas em questão do motor mesmo, inclusive ele frisou bem pra mim, é um motor que nunca foi aberto, um VTEC que nunca foi aberto. Ah, que bom. Então, falando um pouquinho mais do carro, esse aqui é um Prelude H22 VTEC. É bem difícil de encontrar aqui no Brasil. Lá fora, acho que até encontra meio fácil assim, né? É, a gente tem outro modelo, que não é exatamente esse. É outro modelo, que é um modelo americano, que é mais comum encontrar nos Estados Unidos. Sim. Cara, eu sei que é um carro lindo, é um carro raro, mas por que o Prelude? Na verdade, eu conheci o Prelude por um amigo meu que é mecânico, que ele tinha um vermelho, e aí eu entrei na oficina, me apaixonei pelo carro. Difícil não se apaixonar, né? É, muito difícil. E ele tava parado já, e eu falei pro meu amigo, ó, me dispõe a colocar o carro pra rodar só pelo prazer de andar nele. Uhum. E aí eu conheci os contatos em São Paulo pra peça, que é muito complicado de encontrar. Sim. E aí conheci o dono, o antigo dono desse aqui, que acabou que teve necessidade de vender, e aí eu... Uhum. Tu encontrou aonde esse carro? Trouxeste de onde? São José dos Campos, São Paulo. Ah, sim. Porque aqui em Belém, se não me engano, tem dois. Um sucata e um que tá rodando, isso, né? Isso. Que é o vermelho. Tem um sucata, que é um preto, o sucata uhum. lá que tá parado, só mesmo pra pegar peça, e o vermelho que tá rodando. Como eu já disse, esse aqui é um H22, né? H22. São quantos cavalos? 192, né? Original. Esse aqui, tipo assim, o que que tu quer fazer nesse carro? É carro final de semana, sair à noite com os amigos, mas não é carro pro dia a dia, nem dá. Uma cidade que, pra andar no carro na cidade todo dia, é pedir pra quebrar. E penar a roda e suspensão. Empenar a roda e deixar para-choque. É. Suspensão, ele tem alguma coisa? Não. Original a suspensão? É original. Ele só mandou trocar as rodas mesmo. Caraca, é muito baixo. Eu achava que tinha alguma coisa de suspensão aí. Tu tem alguma pretensão assim de vender, alguma coisa assim? Nenhuma. Por enquanto, eu posso me desfazer do meu outro carro que eu uso no dia a dia, mas dele eu me desfaço. Entendo. É um carro apaixonante, cara, com certeza. É. Todo mundo que anda, quando vê, se apaixona. Quando anda, fica louco. Verdade. Então é isso aí, Bruno. Valeu, Ricardo. Valeu, mano. Obrigado, cara. Boa noite. Parabéns pelo carro. Obrigado. Muito bonito aí. Valeu, cara. Obrigado. Valeu, galera. Valeu. É isso aí.